Desafio começando do Chuá. Olha só, esse é um mês do futebol no Chuá. Então a gente mudou. Ah, desafio do Flamengo. Eu trouxe dois flamenguistas aqui. Na realidade, deixa eu já explicar logo, rapaziada. Paquetá e Vinícius Júnior. Ah, me chama de Paqueta. Só que, toma. Estou aqui com o Ju Canalha. É nóis, danado. Juca, obrigado por ter vindo, obrigado por ter aceitado o convite. Me conta um pouco da sua carreira no futebol. Moleque, eu sou um dos derrotados, né? Que desistiu do futebol muito precocemente, com algumas frustrações e ilusões lá no Juventus. Mas aí na quebrada, quem tá é nós, viado. Mas graças a Deus, tá vivendo um grande momento. Porra, tô bem pra bosta, bicho. Joelho, degeneração na cartilagem, cisto na patela, ligamento parcialmente rompido, mas, mano, me chama pra pelada que eu meto gol. Juca tá com o canal dele, segue aqui, tá aqui na descrição, bora seguir o canal do Juca. Eu tô aqui também, sabe com quem? Joselito, Adriano, esse aqui é da casa. Primeiro desafio de futebol que você participa no Chuá. Porra, com manto. Você, eu sei que tem uma carreira no futebol aí, de rock goal, de Supercopa Desimpedidos, que mais? Me conta um pouco mais da sua carreira. Cara, uma longa carreira pela frente, que já foi esquecida. Não foi cheirada, mas ela ficou pra trás. Eu sou também igual o Juca aí, um derrotado no futebol. Um injustiçado, na verdade. Injustiçado. Porra, o meu foi, mano, tomei tiro de fuzil na perna. Eita, aí por isso que eu tô... Jogou no Iraque. É, fudeu meu futebol. Mas hoje tá tudo certo. Rio de Janeiro é foda. Tá tudo certo, cara. Tô com uma perna aqui que eu tive. Por isso que eu demorei. Tava ali ajeitando ela aqui, tem que rosquear. Aí tá frio, o parafuso dói. Então, mas tá maneiro. Tá maneiro. Bom, o desafio é simples. São dois desafios. O primeiro, travessão. Quem ficar por último toma bolada. O segundo desafio, a gente vai girar no conezinho. 10 ou 7? 10zinho, né? 10 pra ficar tonto. 10 pra ficar tontaço. Aí vai ter o conezinho no gol. Quem acertar o cone aí, o que acertar menos também toma bolada. Fechou? É. Partiu? Prepara pra cima? Costas, vamos fazer um grito de guerra? Porra! Tá puxando lá de cima? O que tá acontecendo? Agora pra baixo. Tá muito claro que vocês agora... nunca viram esse vídeo de guerra. Você imagina o jogo? Mas nem de time de fanho. Ô, putão! Transparou! Ô, putão! Transparou! Ô, putão! Transparou! E tinga lá, gatinga, lá, gatinga. Bela tentativa. Salvei a câmera, hein? Juca, me dá um conselho. Ó, perna de apoio mais próximo da bola. Certo. Na batida, tenta chutar ela de lateral pra ela poder fazer uma feita. Boa, tá jeito, tá jeito. Ó, só um pouquinho, pegar um pouquinho mais. Tu já é um possível Nossa. Goleiro a se fuder daqui a pouco. Entrei na lista dos que vão se ferrar, os que vão se ferrar no final. Moleque, eu posso meter o travessão aqui e comemorar lá? Pode. Queria agradecer a oportunidade de estar nesse canal. Queria chamar o dono do canal aqui. Não precisar, é só chamar ele. Um prazer, beleza? Quem não é nós. Por favor, roda o take dele falando antes. Se eu acertar, eu posso ir pra câmera. Como é que eu posso meter a travessão aqui pra mim, moral? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. São três, chutes, são três câmeras para que a gente possa curtir com a galera, aliado! Ah, essa foi complicada. Eu não quero ter, assim... Não, se eu acertar as três, se você errar uma, acabou. Pede o gol. Então eu vou melhorar, beleza? Se você acertar as três, eu tomo duas boladas. Então vamos sério agora. Eu ia meter uma letra, eu não vou mais não. Boa, Adriano! Boa! Isso aí, continua desse jeito. Tá no peito. Vai, Adriano! Não fez gol no Zico, vai fazer gol aqui? Ih! Se o Cone tivesse valendo, eu tava ferrado. Queria deixar bem claro que nós estamos aqui na quadra aqui antes de gravar, 2 horas e 47, 10 minutos. Ninguém acertou aquele cone. No segundo chute, o Joselito me acerta. Como é que nós vamos falar agora lá em casa? Como é que eu vou falar lá em casa que eu não acertei esse cone? Agora, hein? Se acertar outro, eu vou embora, hein? Nossa, se acertar outro, acabou o desafio. Se acertar outro, você não toma bolada. Temos um vencedor nessa rodada, hein? Queria agradecer aqui o Adriano, que sabe jogar no coletivo. O Juca não sabe jogar porra nenhuma. Oh. Isso aqui é jogo coletivo, tá ligado? Se o cara tá ligado que eu joguei mal, ele vem e acompanha o time. Isso aqui não é amigo. Isso aqui não tem amizade, entendeu? Amizade de verdade é aquilo lá, vem até o fim. Tá vendo aí? Ele falou, se acertar três, eu tomo duas boladas. O que, que eu fiz? Pra não dar duas boladas no parceiro, e olha, essa quebra agora que vocês fizeram aí, essa palhaçada aí, porra, esfriou. E eu errei essa porra agora por causa de vocês. Mas é que você chutou com a perna do fuzil, cara. Catimba. O fuzil à direita que apoia aqui, que dói. É a catimba, né, irmão? Tá ligado? Vamos tomar bolada?
Eu não gostava de perder nem lugar no busão pra sentar, vou perder em desafio. Nesse momento eles já estão discutindo. Olha lá. Porque não acertaram. Ah, Ju, porra, você vai ser maldoso. Vou arregaçar as três bolas nos três, nos dois. Na cara não, pra não estragar o velão. Não, fica tranquilo. Tá valendo. Vou acertar com a laranja no... Eita porra! Deu uma moral por causa do canal. Tá camaradagem. Isso aqui é o preço que você paga por errar. Treina em casa, viado. Treina na cama. Deitou pra dormir, treina na travessão. Sentou pra bater um arroz e feijão, treina na travessão. Faz que nem eu, cara. Vai pra missa rezar, treina na travessão. Acertar a travessão eu faço. Acertar dois caras aqui do lado tá difícil. Tá. Calma que falta só duas bolas, hein? Porra nenhuma. Então toma, vai. Pô, não acertei um cara! Queria agradecer ao Juca aí que agora pensou no coletivo aí. Valeu, Juca. Obrigado aí por ter pensado no coletivo. Eu tô ligado, a parceria aqui sempre prevalece. Tem humildade, tem que ter humildade. Nunca, Flamengo, pô, nunca falei Flamengo, mal. Pô, coletivo. Tem nunca falei mal. Aqui, ó, Flamengo. Eu não sou vingativo, não, mano. Só gosto de humilhar vencendo mesmo, já era. Seguinte, agora a gente vai dar, a gente mudou, vai ser 7 voltas porque é muito complicado. Então vai ser 7, acertou em cima que é impossível, se acertar rapaz, em cima. Eu tô no seu canal, no desafio, não vai falar de impossível perto de mim não, cara, que é Jucanara, Jucagol. E como sempre, o anfitrião, dono da casa, faça as honras da casa, a vez, né, ele começa. Vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Nossa, é assim mesmo? É, vai, puta que pariu. Lembramos que tem um câmera pra parar. Dois. Caralho! É isso. Caralho. Epa, testa no cone. Quatro. Testa no cone. Cinco. Aê. Testa no cone. Seis. Testa no cone. Seis. Ô, louco! Parabéns, guerreiro. Você sobreviveu. Se for vomitar, vomita com aquela câmera ali. Então, só recapitulando. Cone azul. Cone azul vale 10. Certo. Trave. Trave vale 20. Coninho. Coninho vale. Não, maior vale mais. 20. É. 50. 50. Valendo! Vai! Um! Oxe, dois, tio! Dois! É, três! Já tá todo pra caralho, né? É, quatro! Tá girando tudo, tio! É, cinco! Tá girando tudo! Vamos, seis! É, sete! Vai, guerreiro! Vai que. Acabou, tio! Para o mundo, viado! Nossa senhora, mano! Nossa senhora, viado! Nossa, é pior que para com ele! Nossa! Mano, o meu, eu não sei como é que foi o seu, mas o meu, eu juro por Deus. Mexeram na quadra, a quadra ficou assim, ó! Deu uma entortando, uma inclinada. Parece que eu tava na ladeira, lá de casa. De repente, tem uma ladeira e o vento te empurrando e você faz assim, oh! Eu tava subindo a ladeira com o vento ainda. O prumo tava errado. Caralho, mano. Foi. Vai! Um! Dois! Três! Já fica ruim no três, né? Quatro! Você vê que lado trocou, é pra cá. Cinco! Tem mais duas, vai! Seis! O sete vai reto. Sete, vai! Vai. Caralho! Caralho, maluco! Ficou bem, hein? Vai, quer ir de novo na seguida? Não, vai três seguidas. Valeu! Vai com Deus, meu filho! Ele foi seco, eu levantei e falei, cara, o que tá acontecendo aqui? Tenta comemorar, pô! Ele puta que pariu! Cara! Parabéns, cachorro! Agora temos a responsabilidade de empatar com o dono do canal. Então vamos lá. Até agora eu não sei como é que eu fiz isso, mas aí ó. Fiz pra vocês. Vai! Caralho, eu tô num terremoto, mano. Só que é um terremoto que só gira, não treme, tá ligado? Vai! Ah! Ah! Meu Deus do céu! Porra! Eu vou jogar bêbado nessa porra agora, mulher! Valeu! Um, dois, três,
Vai, meu filho, vai com Deus. Vai, arregaçado. Toma. Tô no par, eu ia fazer um e um empate, hein? Vamos? Vai. Um. Dois. Não, dois agora. Três. Ô, maluco, já tá no quatro. Quatro. Caralho, vai, Ju. Fala que tá falhando. Cinco. Falta dois. Vai, vamos. Saideira, saideira agora. Seis. Agora toma aquela cana caindo pra sair correndo. Tomou a cana, tequila, vai. Tequila, já deu. Agora foi. Toma mais, caralho. Pô. Eu sou incrível! Toma! Tá brincando, né? Aos 48 do segundo tempo. Pai, dá bola em mim que eu bato e faço. Eu queria agradecer você aí porque eu já não vou tomar bolada já. Porra, e nem eu, graças a Deus. Não, você pode ainda. Claro que não. Você tá empatado com o Adriano. Eu tô empatado com ele. Na verdade, você vai tomar bolada de qualquer jeito. Responsa agora, hein? Caralho. Não, tô tonto não, graças a Deus. Vai! Um! Dois! Três! Quatro! Tá um guerreiro, muito guerreiro! Cinco! Seis! Ei, Bertano! Vai! They see me rolling. Puta da trave, cara! Com a espada do He-Man, maluco! Atirar, o Grayskull, mané! Assim. Pelos poderes de Grayskull! Porra! Valeu, valeu, valeu. Puta, a nossa vingança com o Juca agora. Agora sim. Vamos ver se o coletivo vai imperar, né? Vamos. Juca. Senhor é meu pastor, nada me faltará. Eu quero agradecer aí. Obrigado por ter vindo já. Eu vou falar desde já pra você não sair com raiva, pra você sair feliz agora. Satisfação em ele saber que você vai devolver a gentileza que eu tive em não acertar a bolada de você. Acredito muito que o seu coração tenha um espaço limpo e vazio para que Jesus possa abençoar e perdoar. Né? Eu tenho uma frase pra isso. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele, paz só tem aquele que já conhece a Jesus. E o sentimento? Pô, eu fui coroinha, sabia disso? É mesmo? Fui expulso, mas fui coroinha. Caralho, que fui expulso fase. Da igreja, fui coroinha em 99, eu era coroinha. 99? É, me expulsaram. Porque eu dormi na no altar e eu tinha parado no sino, tá ligado? Era a minha vez, quando o padre levantava a hoxa, tinha que levantar o sino, né? Aí eu dormi, viado. Aí os moleques, padre... Juca, o sino. Aí o pai já tinha levantado, já tinha comido pra hoxa e já saiu pra trocar umas ideias. E eu acordei, eu arregacei o sino. E o padre já lá em cima falando lá, tomei três croques, ó. A pergunta é que não quer calar, Juca. Por que esse apelido é Jucanalha? É, cara, é uma história meio complicada, porque eu tinha uma namorada, e aí minha namorada descobriu que eu tinha outras namoradas, e aí ficou Jucanalha. Aí não deu certo, não. Perdi. Bem aplicado. Aí eu entrei com a bunda, ela entrou com o pé e aí... E deu tudo certo. Foi um bom negócio pra ambos. Fiquei jogado às auroras. Bora! Fiz 20, o Adriano fez 20 também. Eu vou revezar com o Adriano, que eu vou dar esse privilégio, porque ele também acertou a trave. Foi empate. Então faz assim, ó. Um chuta, cada um chuta uma bola e a última bola, os dois chutam junto. Beleza. Fechado. Que a chance de errar é maior. Vou aqui, ó. Fechado. A última a gente vai chutar junto. Essa é pra todo o povo de Cotia aí que tá me vendo aí em casa, viu? Queria mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra toda minha família. E agora eu vou acertar o cone ali, ó. Ó. Graças a Deus! Vai. 3, 2, 1. Ave Maria, bicho! Não acertou nada! Nada me faltou! Graças a Deus, meu tribulante! Queria dizer que eu quis retribuir o favor aí pro Juca aí no, na hora da minha bolada. Obrigado aí, Juca. Devolveu a gentileza, obrigado. É isso aí. O importante é devolver a gentileza, o importante é isso. Esse foi o primeiro desafio de futebol do Juca. Que massa, hein? Obrigado aí pela presença, Juca. Valeu, obrigado pelo convite, mano. Valeu, obrigadão. Se dar umas aulas de travessão, liga nós. Se quiser dar umas aulas de travessão girando no girando. Liga pra nós aqui, ó, que é trave, travessão, tequila. É, os caras acostumados a ficar tonto na vida, então os caras já tem uma certa... Na hora que o cara começa a girar, ele sem... Aí ele falou assim, nossa, eu já lembro dessa sensação. Nossa, eu tô tão bem. Já lembro já como é que é, como é que funciona. Eu tô tão bem. Valeu, galera. Se inscreva aí no canal do Juca, se inscreva no Chua, se inscreva lá no Hermes Renato. O Instagram de todo mundo tá aqui embaixo, escreve aí, beleza, valeu, um beijo e deixa seu like. Tamo junto.